amigas, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, gente. E o vídeo de hoje é um vídeo de faxina na minha cozinha. Minha geladeira tá bastante suja, minha cozinha, minha casa está um caos, bagunçada. Acho que faz uns 4 dias que eu não limpo a casa. Então eu vou limpar minha geladeira aqui, a geladeira já faz meses que eu não limpo. Eu não queria limpar ela aqui. Sabe quando você quer se mudar de casa, que nada que você faz na casa tá bom, não fica arrumado? Então eu tava esperando eu tentar mudar pra mim poder limpar a geladeira. Mas como não achamos casa ainda, eu não posso ficar com a geladeira suja da forma que está, né? Então eu vou ter que limpar, mesmo sem querer. Mas é isso, gente. Se inscreve no canal se ainda não for inscrita. Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. E me segue lá no Instagram, que é _analicejm. Vou mostrar pra vocês agora como está o estado da minha cozinha. Gente, minha cozinha tá assim, tá cheia de louça suja do almoço de hoje. Tá bem bagunçada. Eu tenho que arrumar essas partes aqui do armário, que eu não arrumei. Olha a sujeira que tá ali em cima. Aqui também tá bastante bagunçada. Essas partes aqui estão bagunçadas. Aqui tá bem sujo. A geladeira tá assim, o congelador eu já liguei pra descongelar. Desliguei, né? Tirei da tomada pra descongelar. A geladeira não tá muito suja, mas as coisas estão bem bagunçadas. Tem muita coisa que não presta mais, que já tá azedo. E com vocês eu vou tentar mostrar o máximo pra vocês da limpeza. Meu fogão tá podre, eu comprei o sif pra poder limpar ele. Aqui no armário de baixo também tá bem bagunçado. Minha gaveta, que eu não mostrei pra vocês aqui ainda. E meus talheres rosa. Aqui também tá bem bagunçado já. Essa parte de baixo aqui tá bagunçada. Deixa eu ver a parte das compras. Também tá bagunçado. Vou ter muito trabalho pela frente hoje. É isso, gente. Como vocês podem ver, tá tudo bem bagunçado, bem sujo aqui. Eu vou enrolar meu cabelo porque eu não consigo fazer nada de cabelo solto. E bora pôr a mão na massa. You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking. Gente, olha a cor que tá isso aqui. Tá preto, encardido. Meu Deus. Gente, esse aqui, ó, é o melhor produto da vida, sif. Você usa em tudo na casa, tudo. Até no box eu vi uns vídeos no TikTok que pode usar. Eu vou testar no meu box pra ver se... We would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. We were just broken shy. Gente, eu vou começar limpando essa parte aqui. Aí eu vou tirar tudo, limpar e depois coloco novamente. Porque como vocês podem ver, né, minha cozinha não tem muito espaço. Eu não tenho mesa, então não tem lugar pra colocar. Aí eu vou limpando uma parte, colocando aqui em cima, arrumando e coloco de volta lá dentro. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no. Gente, as partes aqui eu vou lavar com detergente mesmo, tá? Não vou usar o sif não, porque não tem necessidade. Eu acho que não. Só nas outras partes que eu acho que vai ter, que estão bem sujas. I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll Essas partes aqui eu não preciso lavar, eu vou só tirar e limpar, porque elas já estão tão limpas, não tão sujas igual estavam aquelas, né? See the horizon turn us to thousands, and
fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I... Gente, olha, a geladeira agora tá limpa. Agora eu só vou vir com papel toalha passando nela. The taste, all the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Gente, esse como é grande eu vou lavar aqui na lavanderia, porque a pia lá da cozinha tá cheia de coisa. E também ia fazer muito molhaceiro lá. Like nothing I found, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Agora é só eu colocar as coisas no lugar. A gente vai ficar bem vazia porque a gente tem que fazer compra. Mas é isso aí. As you fade away. You feel
face. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, seen it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like... Gente, olha a zona que tá aqui a cozinha das coisas que eu tirei do congelador. A geladeira tá limpa. Gente, eu troquei de roupa, tirei aquele vestido. Não era nem pra me ter começado. Não vejo a hora de achar uma casa pra morar, pra sair desse barulho. Eu nem deveria ter começado a fazer limpar a geladeira com ele, né? Eu molhei ele todinho. Eu tinha que ficar puxando, não sei se vocês viram aí, o tempo todo pra conseguir andar. Era pra eu ter vestido outra roupa, mas eu cheguei da roupa tanta pressa pra fazer logo as coisas que eu vim fazer e esqueci. Isso aqui eu vou jogar tudo fora, que já faz tempo que tá ali na geladeira. Então a gente vai fazer compra pra comprar tudo novo. Cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, seen it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Olha como ficou a geladeira, tá brilhando. Conseguem ver? Aqui no congelador tá assim, tá sem nada, que a gente ainda vai fazer compra, então não tem nada no congelador, só aquelas coisinhas ali mesmo, besteira. Aqui ficou as coisas, ó, tudo arrumadinha. Como eu falei pra vocês, eu coloquei o ovo lá dentro e aqui eu coloquei as latinhas de cervejas. Porque é escrito aqui que é porta-latas, então tem que colocar lata, o ovo não tem que ficar aí. Aí ali embaixo ainda falta a garrafa de água. Aqui dentro ficou assim, os ovos eu coloquei ali, eu vou pesquisar, vou procurar um vídeo aqui no YouTube, se fala onde é o lugar certo pra colocar ovo. A gaveta lá ficou daquele jeito, tem que comprar alface, tomate. Tá faltando tudo, gente, como vocês podem ver ficou bem vazia, não tem nada. Mas a gente vai comprar essa semana, vou fazer as compras, aí se vocês quiserem eu gravo pra você um videozinho de compra do mês. E ficou assim, meninas. Me dizem o que vocês acharam da limpeza da geladeira. O Cif deixa tudo branquinho, olha pra vocês verem. Branquinho e brilhante, eu sou apaixonada no Cif. Minha geladeira limpinha. Agora tem essa bagunça toda de tudo que eu tirei da geladeira. Pra poder organizar, arrumar. Vou tentar arrumar esses armários hoje ainda, como eu falei pra vocês. Eu não sei se vai ficar em um vídeo só. Eu vou tentar colocar tudo em um vídeo, mas se não der eu vou fazer parte 1 e parte 2. Porque tem muita bagunça, eu tenho muita coisa pra fazer. Não sei nem se eu vou conseguir fazer tudo hoje, mas eu vou tentar fazer tudo hoje. E eu quero soltar esse vídeo hoje ainda pra vocês. Hoje é quinta-feira, eu acho, é quarta, não sei. Gente, eu não sei se vocês estão conseguindo ouvir de fundo aí, mas o meu vizinho músico resolveu começar a tocar agora. E eu já me estressei aqui, então eu vou finalizar aqui as coisas que estão fora do lugar. E amanhã cedo eu vou tentar acordar bem cedinho pra eu arrumar os armários, arrumar o resto da casa que eu falei pra vocês que eu ia arrumar, né? Aí eu vou soltar esse vídeo hoje e amanhã eu solto a parte 2, arrumando os armários, arrumando o resto da cozinha. Que hoje eu já não vou conseguir fazer mais nada, pelo menos a geladeira eu deixei limpinha. Gente, a geladeira tá muito limpa. Tá muito linda, dá vontade de ficar abrindo o tempo todo, olha. Minha geladeira. Agora eu só preciso fazer as compras. E meninas, se vocês querem que eu grave um videozinho de comprinhas do mês, deixa muito like, comenta muito aí embaixo,
que vocês querem o vídeo, que eu trago um vídeo das comprinhas do mês, tá bom? E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não vou conseguir finalizar esse vídeo, mas amanhã eu trago a parte 2, arrumando os armários e o resto da cozinha. E o resto da casa também, que eu vou ter que arrumar, né? Eu vou mostrar tudo pra vocês. Deixa muito like nesse vídeo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e me segue lá nas minhas outras redes sociais, que é _analicejm nos dois, TikTok e Instagram. E é isso. Fiquem com Deus e um beijo.